patrocínio da seguradora Progressive. Aí está Rey Mysterio no centro do Rio. Come on now, Roman. Vem cá, Roman. I'm standing right here. Estou bem aqui. Disrespected my family. Desrespeitou a minha família. I'm waiting. Estou esperando. Não se enxerga, né, o Chihuahua? Como não se enxerga, seu Roberto Figueiredo? Futuro integrante do Hall da Fama. Eu quero saber se o senhor Roman Reigns vai entrar. Isso sim. Come on out. Vem aqui. Cadê o campeão? É um cachorro pequenês. Cadê o Valentão? Chamando o Pitbull. Finalmente apareceu. É que nem noiva, chegando atrasada no casamento. Charmoso. Respondendo o desafio de Rey Mysterio. O cabeça da mesa. O chefe da tribo. Acompanhado por Paul Heyman. O campeão universal. Roman Reigns. Bom, isso parece... chateado por ter que fazer isso, contra a força, né? Dar atenção ao Chihuahua. Estamos ali na fecha do Roman Reigns, parentesco dele, né? Yokozuna, Rikishi, Umaga, The Rock, todos aqueles grandes de Samoa, como costumamos chamar. Gostaria de saber o que essa turma acha desse comportamento do Roman Reigns atacando o filho do Rey Mysterio, que vem de outra família tradicional. Entra com cara de deboche diante de um camadeiro. Superaço que merece todas as honras, Rey Mysterio. É como bater em bêbado. Como bater em bêbado? Se o Roman Reigns arrebenta o Rey Mysterio, lógico que vai arrebentar. Se não arrebenta, que vergonha. Vamos arrebentar com o Rey Mysterio. É, vai nessa. Muitos pensavam assim quando ele foi campeão mundial peso pesado. Aí, o campeão universal, o cabeça na mesa. Mysterio não consegue nem olhar na direção do Roman Reigns. Ouçam o grito do universo WWE. Roman fede, é o que estão dizendo. Olha a preocupação do Roman Reigns. Olha aí. Pessoas do mundo inteiro estão falando a verdade para esse cara. This is what you wanted to hear. É isso que você queria ouvir. I acknowledge you, Roman. Eu reconheço você, Roman. I acknowledge you. Eu conheço você. For the rat bastard. Pelo rato nojento que você é. I also. Eu também. Acknowledge you. Reconheço você como as a rat bastard, um rato that nojento on que colocou son. As mãos no meu filho. I
I acknowledge you. Eu reconheço você as a man, como um homem. I'm willing to fight, que está disposto even a lutar. If I lose the fight. Eu quero enfrentar mesmo que eu possa perder a luta. And I also acknowledge eu também reconheço as a man, como I wanna um fight homem que eu quero enfrentar inside dentro hell do hell e na céu. Mas não se enxerga. Mas não se enxerga o Chihuahua. Now that I've laid out agora, my challenge, que eu já coloquei o meu desafio, it's your turn to é sua chance de responder. Vai ter que amarrar o braço, a perna. Olha só, ô Paul Heyman, hein? Subiu na profissão, hein? Carregador de microfone agora. I acknowledge you. Eu reconheço você. I acknowledge you. Reconheço. As a father. Como um pai. Nossa! Nossa! Eu... Acabar com essa conversa aí que... Como um pai... Já falar bobagem, é isso aí. É isso aí, Rei Mistério. Não se enxerga esse Chihuahua. Não se enxerga. Vai pra cima o Roman Reigns. Levanta o Rei Mistério, que tenta escapar, ele tenta se defender, derrubou o Roman Reigns. É isso aí, botou as mãos no filho dele. Se o senhor Roman Reigns está pensando que vai ser só um combate, ele está muito enganado. Superman Punch. Não vai ser só um combate, vai ser uma surra. Veremos. Um atropelamento. Veremos, senhor Roberto Figueiredo. Ah, mas eu não sei se o Roman Reigns vai poder combater com os dois braços. Se eu vou amarrar o braço ou uma perna dele. A única pergunta. Tá com fogo nos olhos. Lá vem o Roman Reigns, hein? Solta o grito de guerra. Opa! Entra o Dominik e começa a bater no Roman Reigns. Que confusão! Mas o Roman Reigns responde, vem trazendo e atira o Dominik para fora do ringue. Nossa. E nós vamos ficando por aqui. Sou Marco Alfaro, em nome de Roberto Figueroa. Agradeço a sua companhia no SmackDown. Reaja aí! Rei Mistério! Valeu, pessoal! Até a próxima! Na WWE! Domingo, após...